Olá, aqui é o professor Oscar Anacleto. Hoje abordaremos um tema crucial para a implantodontia: a interação entre o bruxismo e os desafios que podem surgir nos tratamentos com implantes. Recentemente, um estudo realizado na Suécia analisou dados de mais de 3.500 implantes em quase 1.000 pacientes, e os resultados foram intrigantes. Descobriu-se que a taxa de insucesso nos implantes foi 3 vezes maior nos pacientes com bruxismo. E nesse mesmo estudo, em um grupo específico com 56 pacientes, um insucesso em 179 implantes nos pacientes com bruxismo. Outro estudo revelou que o bruxismo aumenta significativamente a probabilidade de fraturas nos implantes dentários. Uma pesquisa com mais de 10.000 implantes concluiu que o bruxismo pode aumentar a probabilidade em quase 2.000%. Esses dados são alarmantes e destacam a importância de compreendermos profundamente essa relação entre o bruxismo e os implantes dentários. E esses não são estudos isolados. Diversos estudos, incluindo meta-análise, concluem que o bruxismo está fortemente associado a um aumento no risco de insucesso dos implantes. Portanto, é essencial estarmos familiarizados sobre essas evidências. E vocês, dentistas, estão familiarizados com essas variáveis do bruxismo? Já ouviram falar em bruxismo vigília, bruxismo do sono, bruxismo secundário, bruxismo primário? Conhece os fatores de risco e medicamentos que podem induzi-lo? Consegue identificar os sinais e sintomas mais prevalentes em pacientes com bruxismo? Vocês estão preparados para realizar uma avaliação da presença de bruxismo na fase de planejamento do tratamento com implantes? Essa etapa pode ser crucial para o sucesso do seu tratamento. Para aprofundarmos ainda mais nossos conhecimentos, convido a vocês a fazerem parte do nosso grupo de estudos no WhatsApp sobre bruxismo e dores orofaciais. O link está na descrição.